Episódio passado, começamos a viver um sonho. Um sonho que há duas temporadas atrás, ninguém poderia imaginar que poderia acontecer. Simplesmente, Luquinhas jogando a Copa do Mundo e não só jogando, jogando muito bem. O Brasil venceu o Qatar por 1-0, uma partida até fraca do Brasil, mas ele estava lá. El Bigodon fez o gol da vitória. Depois, uma revanche contra a Croácia, 2-0, novamente, ele fazendo gol. E para terminar a fase de grupos, o Brasil venceu a Alemanha, novamente, ele fazendo gol e botando no Brasil nas oitavas de final, por enquanto o Brasil com a campanha só com vitórias. E agora temos o Senegal pela frente, abrindo as oitavas de final. Que fazem, amigos? Já deixe seu like que hoje temos oitavas de final da Copa do Mundo. Quem diria, hein? Luquinhas na Copa do Mundo, jogando em titular e nas oitavas. Então deixa o like e se inscreva. Outra notícia boa é que ele é o artilheiro da Copa do Mundo. Claro, tem vários jogadores com 3 gols, mas ó, o nome dele tá lá em primeiro. Então ele é o artilheiro pra mim. Não tem jeito. E na assistência, cara, temos aqui o Rodrigo que tá brigando ali pela liderança, mas os dois jogadores que têm mais assistências é o Diatta e o Rivlin. E bom, vamos lá. Hoje, episódio especial. Só vamos jogar as oitavas. Se a gente passar, show de bola. Se a gente rodar, vai ser muito triste, beleza? Assim a gente vai aproveitando mais a Copa do Mundo. Eu botei as partidas com tempo de duração maior que o normal. E bom, o Brasil de Dorival Júnior vai assim. Temos novidade no meio campo. Bruno Guimarães está no banco. E o Andrei Santos, tá? Vai ser o titular do lado do Luquinhas. O Luquinhas está descansado com a setinha para cima. E ó, o Rodrigo vai ser titular. Rafinha, Gabriel Martinelli e Richarlison. Então o Brasil tem uma mudança ali, né? O Neymar foi pro banco. O Vini Júnior no banco. E vamos ver se a gente vai encarar bem aqui o Senegal. O Senegal do Mané. Senegal que na fase de grupos ficou em segundo, num grupo com França, Suécia e Estados Unidos. Teve 6 pontos, tá? Teve 2 vitórias e 1 derrota. Foi o time que mais fez gol do grupo e tomou 5 gols. Fez 8 gols e tomou 5. Então a gente tem que cuidar que eles têm um ataque forte. A defesa não é tão boa, mas o ataque deles é bem poderoso. E vamos lá, hein? Bola rolando. Bola em jogo pra você. Bora, Brasilzão. Ligado, bora lá, Luquinhas. É jogo pra você acompanhar com muita atenção. Interessante. Bola pra ele já aqui. Como é que vai se comportar nesse jogo. Vamos lá, vamos fazer essa bola rodar. Vamos tentar eliminar o Senegal. Sem zebras. Queremos passar pras quartas. Chega com perigo. Queremos disputar uma final de Copa do Mundo. Aí, ó. Já distribui. Martinelli. O Brasil vai tabelando ali na frente da área. Rafinha. A bola tá com a gente. Já toca de lado. Martinelli pode mandar lá no fundo. Vai. Não é o Martinelli, né? Vai engatando o marcha pra cima. Escanteio, Brasil. Vem jogadinha curta. Escanteio foi cobrado. Bola pro Lucas. Botou o corpo ali, o jogador do Senegal. Não deixou o Lucas fazer o drible, né? Foi esperto. Eu já ia fazer o drible e ir pro chute. Senegal fica preso lá atrás. O Brasil faz uma pressão boa. Vai mais em cima. Só foi eu falar, os caras conseguem descolar um bom lançamento. Não, bem, bem. Emerson. Essa bola foi pra quem? Martinelli. Boa bola, hein? Vai embora, vai embora, vai embora, vai embora. Bota na vai, frente. Vai, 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 vai. Ele faz lá o cruzamento. O goleiro sai estranho. O Brasil chegou bem. Escanteio. Cara, o Brasil chega muito bem. É escanteio, hein? Vem o cruzamento. Vai o Luquinha, vai tentar. Cabeçada pra fora. Ele é perigoso nesse lance, né? Ele se adianta bem da marcação. Pede. Só que não conseguimos cabecear jogo. Bem. Hoje, bom giro. Aí o toque não foi bom. Tentei um toque muito audacioso, né? Toque muito difícil, era pra fazer um passe mais simples. Resolveu virar o jogo. Boa bola, péssima bola agora do nosso lateral, mano. Lateral mas esquerdo ali entregou a bola pra eles. Olha só bem, Ederson. Tô aqui, Ederson. Vamos lá. Vamos começar. Vai carregando. Já toca aqui. Se manda agora pelo lado esquerdo. Vai levando. Rolou a tabela. Boa tabela. Vai embora, meu filho. Faz o cruzamento. Ele vai, ele cruza. Bola lá atrás. Sai o goleiro. Quem chega chutando? Ninguém. Afasta, joga pra longe. E agora a bola é deles. Eles não assustam tanto. Ô, meu filho. Que beleza. Deu certo ainda. Mas tá impedido. O lançamento feito fica entre um lançamento e um chute. Mano, eu pensei. Eu achei estranho, porque eu imaginei que não estava impedido, mas eu vi o bandeirinha levantando, e pensei que ia marcar impedimento. Longe. Os caras estão vindo com o Sar, Lucas na marcação, vai. Falta. Foi falta para eles. Falta perigosa
pro Senegal. Até o momento, eles não ofereceram grande perigo. Bola na área, tira Lucas, sobrou pra eles o chute. Só foi eu falar. Pra que abrir a boca? Canotê. Canotê marca para o Senegal, gol, mano. De Senegal! O cruzamento foi feito, a gente afasta a bola. Não, não foi a gente que afastou não, cara. Foi eles que tocaram a bola. Foi um passe. E foi um baita passe. Olha só, a gente foi disputar a bola, mas o cara mais alto ganhou. E aí, o domínio, o chute rápido, Senegal, que tava na deles, não tava oferecendo grande perigo, faz 1-0 aos 33. Jogo, Ana, que aparentemente não tinha assim muita... Boa bola, boa bola. Martinelli tá sumido. Objetivamente chegava. O Brasil vem, eu me mandei agora pro ataque. Bola pra ele. Vem o Lucas, vai bater de esquerda, bateu firme. Era pra ter cruzado. Boa chegada do Brasil. Viu e abre pra ele. O Senegal vai vir de novo, vindo ao bote aqui. Olha o Mané, bateu. Golaço. Que isso. Mano, como que pode, velho? Como que pode? Que golaço. Mané. E agora, Brasil? Vai ter que ser um jogo de recuperação. Senegal faz 2-0 no Brasil. Eles estavam quietinhos. Marcaram um. Mal deu tempo. Eles vão e marcam o segundo. Olha que golaço do Mané. Sem chance pro Ederson. E agora? Seleção brasileira vai ter que ir pra cima. Boa bola. Tem um... aqui, ó. Isso. Rodrigo tá sumido. O ataque tá meio sumido. Richarlison. Vem tabela. A gente traz pelo meio. Trás, vai bater, bateu firme, boa, pegou o goleiro no cantinho, quem vai? Tamo aqui. Ele erra o passe, voltou. Ele toca por cima do goleiro, golaço! Vamos! Brasil! Ele faz é o cara do Brasil na Copa. Gol do Brasil! Ele chama a responsa, toca nele, confia, LC8/7. Ele é diferente, ele tem estrela. Primeiro chutou, o goleiro salvou muito bem. E aí, ó, a gente teve uma sorte que na trombada a bola sobra o Brasil. Ele vem e dá um tapinha por cima para tirar do goleiro. O Emerson teve muita sorte e como a bola meio que ficou ali, né, eles brigaram, a bola sobrou pro Emerson de novo, a marcação meio que ficou frouxa. E aí o Lucas apareceu bem para fazer. É o gol para botar o Brasil na briga de novo. Mbaye Niang. Cuidado, os caras são bons, mano. O ataque deles é bom, eu falei. Tentamos roubar, não deu. Agora a gente consegue roubar aqui. Conseguiu tomar a bola. Final de primeiro tempo. É voltar lá pro vestiário, conversar com o Dorival, acertar alguma coisa. O time deles não faz aquela pressão, mas quando foi fatal. Aproveitamento deles no ataque é bizarro. Os caras chegaram duas vezes, chutaram duas vezes, dois gols. Então a gente tem que ter muito cuidado com isso. E olha, tem mudança no Brasil. Acho que entrou o Neymar, hein? Você ligado na Globo, sai o Rodrigo, entra Neymar. Vamos ver se o Ney vai estar iluminado. Boa, o Brasil vai vindo. Longo. Lateral esquerdo sempre bem aberto. Essa tática mais do Brasil passe, meio que mata os pontas. Os pontas ficam muito sumidos. Tá? Manda a bola pra longe. Eles cortam pra dentro, assim. O Martinelli e o outro lado é o Rafinha. A gente tava jogando o Vini Júnior também, mas não faz diferença. Eles ficam sumidos nessa tática. Eles não aparecem. Oxe, nem vi que o cara tava aqui, mano. Mas a gente brigou. Bola do Brasil ainda. Deu uma cochilada, perdeu a bola. Andrei. Vem o Brasil. Tabela pelo meio. Lançamento. Vai chegar aqui, ó. Bola pra ele. Ele cruza pra trás. Vamos! Richarlison empata! O Brasil tá vivo! Vamos, mais uma jogada dele, uma assistência. Richarlison, Neymar vai ali, todo mundo vai comemorar junto. O Brasil tá no jogo. O Brasil quer passar de fase. Boa bola do 16. O lateral, ó, como a gente aparece bem. Faz o cruzamento pra trás e o Richarlison chega batendo. Teve um desvio ainda que matou o goleiro. 2-2, tudo igual. Belíssima recuperação do Brasil. Cara, que fase que a gente tá. Eu não tô acreditando, mano. Tá dando tudo certo pra gente. Pra gente que eu digo pro Luquinhas. Ameaçou dar uma Senegal tá vindo de novo. Tem que tomar cuidado, eles são muito precisos. A gente tá aqui tentando ajudar. Passou e roubou. Que Copa do Mundo faz o Luquinhas. Escapando. Já solta lá na frente. Olha pra área. Vamos se apresentar. Neymar. Boa. Toca a bola, vai embora, frente. Vai embora. Ele domina. Foi pra jogar individual, levou, ganhou do Sar. Esquerdo. Ah, mano, que isso, velho. Tá de sacanagem, era um passe atrás. Mas tudo bem. Ele tá apavorado, o jogador do Senegal meteu o pé, mano.
Bola pro Luquinhas. Já toca de lado. Olha o Brasil chegando. Ai, quase que o Pombo vira, mano. E olha, foi por pouco. Belíssima chegada do Brasil. Bola do Neymar, sensacional. Ele cabeceou direitinho, a bola subiu um pouquinho. A gente chegou aqui, ele ganhou. Recebeu, ganhou no corpo. Boa circunstância. Faz o passe mais longo e foi bom o passe. Cruzamento, vai sobrar para ele de novo. Ganhou, ganhou. Gingou. Olhou para a área. Vamos fechar, vamos fechar. Estão tocando rápido, estão tocando rápido. E o Brasil na marcação, o Brasil fechadinho. Boa. Quase ficou. Boa. Mandou bem. Vamos lá, Brasil. Richarlison. Bola pro Lucas. Ele ganha na velocidade de primeiro. Vai embora. Não sei se a gente vai conseguir ganhar na velocidade até lá. Ele vai levando. Vai bater. Chegou colocado. Pegou o goleiro. Foi no meio. Não fez tanta curva. Não fez tanta curva. Que chegada. Chegamos aos 30 minutos. Ó, o Senegal. Melhora na partida depois que tomaram o segundo gol. Eles estão tocando a bola rápido. Estão tentando infiltrar na área do Brasil. O Brasil tá marcando bem. Vai pra fora, vai pra fora. Consegue Gino. Pegar, não. Pra fora. Três dedos lá na ponta. Vai embora. Lançamento pro Richarlison. Ele briga. Tocou pro Ney. Vem o Ney. Abriu no Vini Júnior. Vamos, Vini Júnior. Vai pra dentro. Vai o Vini Júnior. Faz o cruzamento. Olha a cabeçada pra fora. Chegou bem de novo o Brasil. Já era pra ter virado esse jogo. Tá jogando melhor. E aí é muita habilidade, né? Neymar e Vini Júnior, mano. Faltou ali. Acho que era por baixo essa bola. O Ney já tava tomando a frente do zagueiro. Se vai por baixo, seria melhor. Saiu errado agora a zaga do Brasil. Olha o presentão pra eles. Que lance perigoso. Ele vai chutar, tá de frente. Bateu! E é uma chance que o torcedor... Meu Deus do céu! Respira agora. Que a gente não vê por conta da câmera. Vamos ver. Ó, tentei evitar o chute. Não podia dar carrinho, senão ia ser pênalti. Nossa, passou muito perto. Valeu ali uma pressão em cima pra atrapalhar um pouco o cara na finalização. Mas quase que Senegal faz. Cuidado, cuidado, o Brasil tá muito em cima. Começa tudo outra vez, no campo de defesa. Olha o passe perigoso. Saiu chutando. Pelo goleiro, fica. Deu certo ainda, mano, deu certo. Um pra frente, você pode escolher. Ó, o Brasil. Ai, Neymar, domina. Anthony. Vai embora, tá com liberdade. Boa, boa. Olha o Richarlison, olha, tem a boa chance! Vamos! É a virada do Brasil! Richarlison bota o Brasil na frente, que doideira! Que isso? Que doideira, o Brasil vira! 3-2 num jogo muito, muito, muito difícil. O Brasil tava perdendo de 2-0. O Brasil consegue a virada para 3-2. Que doideira, velho! Que doideira, que jogo! Lançamento. Marquinhos estava lá em cima, ganhou. Neymar tocou. Bola pro Richarlison. O atacante faz o gol. Que doideira, que doideira. 3-2 pro Brasil. O Brasil tá na frente agora, é segurar aqui atrás. Se a orientação foi continua a pressão, o time tá. É segurar e atrás. Os caras estão vindo para cima. O corte foi feito. Tocou no Lucas. Boa. A gente vai comer um tempo aqui agora, hein? Soltar do lado aqui. Isso. Foi boa a bola, hein? Bola pra ele. Ele vai invadir a área. Vai embora. Tocou atrás. O toque não foi bom. E olha só o contra-ataque dos caras. Eles... Tenta puxar contra-ataque. Ah, não, mano. Bola esticada. Sai, sai, sai. Boa. Toca de lado. Marquinhos. Falta pouquinho. Bola esticada. Toca no Lucas. De novo, a gente tem a chance de entrar na área. Já tocou aqui no... Richarlison dominou mal agora o Richarlison, mano. Falta no último minuto pro Senegal. Vamos ver o que eles vão aprontar. Mano, já vai acabar o jogo. Vem a bola, a gente vai tirar dali. Tira. Final de jogo, juiz apita. O Brasil vence. O Brasil passa de fase num jogo muito, muito difícil. Cara, o que foi isso, velho? E aí, o homem do jogo, tá sendo filmado aí. Grande Copa do Mundo, Luquinhas, cara. Grande Copa do Mundo, absurdo. Eu juro pra vocês, eu não esperava por isso. Eu não esperava que a gente ia conseguir jogar tão bem. E não só isso, né?
a gente tá sendo muito decisivo, cara. Gol, assistência, ajudando o Brasil lá atrás, desarmando. Ele faz uma Copa do Mundo muito acima da média. A gente sai com nota 8,5, melhor da partida, e botamos o Brasil nas quartas. E vamos ver quem o Brasil vai pegar agora. Então o Brasil elimina Senegal, 3-2, vai enfrentar a Grécia. Olha o azarão aí. A Grécia simplesmente eliminou a Inglaterra. Inglaterra sempre, né? Sempre ficando pelo caminho. Então Grécia e Brasil aqui nas quartas. Do outro lado, a Itália tirou a Argentina por 2-0, vai enfrentar a Áustria. Tinha a impressão que a Argentina tinha ido embora. Eu estou maluco. Mas enfim. Bom, a Argentina acabou passando e sendo eliminada pela Itália. Então, Áustria e Itália. Do outro lado, o Uruguai tirou a Colômbia por 3-1. Vai pegar a Dinamarca, que eliminou a Costa Rica. A Alemanha mandou a França pra casa, 2-1 pra Alemanha. E vai enfrentar a Costa do Marfim, que eliminou o México. A fera tá muito bem. E essa Copa do Mundo tá incrível, gente. Mas como eu disse, eu vou fazer agora um jogo por vídeo até a final, se a gente chegar na final, né? Se a gente for eliminado antes, aí acaba esse especial Copa do Mundo. Espero que não acabe, porque tá muito da hora. Gente, deixa like, se inscreve aí, que no próximo vídeo voltamos com as quartas.